O seu filme já está pronto? Já está pronto. Jura? E como é que nasceu essa ideia? Como é que você descobriu que tinha esse incentivo do governo? Foi através de uma pessoa que conheci meu dia a dia lá na comunidade, que é uma pessoa que me conhece desde pequena e viu meu trabalho e viu pela internet, porque lá eu não tenho acesso à internet. Aí viu e falou... Como é que estava na internet a sua informação? Não, estava um projeto falando que era uma... Você fez um projeto e mandou... É o projeto do Ministério da Cultura. Sim. O Instituto Marlene Azul com audiovisual. Sim. Aí eles colocaram esse projeto para uma cidade de pouco menos de 20 mil habitantes. Eu descobri esse projeto escutando a voz do Brasil através dos Correios. Na agência mesmo que eu trabalho, via Secretaria de Estado da Cultura. Por meio da TV Cultura. Através do site do Ministério da Cultura. Professores da Universidade da Paraíba. Descobrimos esse projeto Revirando o Brasil através de um depoimento do ministro Gilberto Gil no Festival de Cinema do Ceará. A cultura brasileira precisa definitivamente ganhar essa dimensão dinâmica. Ganhar essa possibilidade de fazer com que interajam e interajam cada vez mais todas as falas desse país. Em cada comunidade de vocês permaneça uma ideia, permaneça um impulso, permaneça um incentivo para que outras pessoas continuem se utilizando dessa linguagem maravilhosa, que é a linguagem cinematográfica, a linguagem visual, principalmente porque já estamos sabendo que dentro de pouco tempo essa linguagem vai ser utilizada de uma maneira muito mais constante, muito mais cotidiana do que é utilizada hoje. Sorte para todos vocês, que façam bem seus trabalhos. Não quero saber de ser cineasta, não, gente. Como eu disse ontem, a minha pretensão é apenas ter o direito de revelar a história da minha cidade, nem que seja num telão em praça pública. Isso para mim já está de bom tamanho. Eu nunca peguei nem numa cama. Mas eu quero sair com o direito de ser. Eu aprendi, eu quero fazer. Nós dividiremos esses 40 ganhadores que virão de todos os rincões do Brasil, de todas as partes do Brasil, em grupos de 10 que irão para o Rio de Janeiro para termos treinamento em roteiro, em produção, em iluminação e uso da câmera. E cada um deles será acompanhado por um montador profissional que cumpre o papel de montador e instrutor, que ele também dará aula de montagem. Então é essa aposta que a gente está fazendo. Nós oferecemos os meios técnicos e eles oferecem o imaginário. A minha história se refere a um acontecimento de mais de 60 anos. E o meu vídeo será sobre o relato de pessoas que passaram por um assalto numa agência dos Correios. Fala da história da condenação de Santo Antônio das Queimadas. Um projeto chamado De Lamar, que é uma história, uma ficção. Fernando Domingos Calabado, tido como o grande traidor da história do Brasil. Eu vou contar a minha história, que eu peço com meu pai desde pequena. O nome da minha história, nós daqui, não arreda o pé.
diversidade cultural do Brasil, ela existe, ela está viva, pulsando aqui essa semana aqui dentro desse hotel. Meu nome é Maria José da Silva, sou de Gurié. Luiz Antônio da Silva Cavalheiro, sou de Cordeiro. Meu nome é Rosinei Pereira, eu sou de Jaguapitã, no Paraná. Eu sou Antônio Noronha, de Monsenhor Gil, Piauí. Meu nome é Júnior Rodrigues, eu sou de Anuri, no Amazonas. Meu nome é Luciana, eu vim do Mato Grosso do Sul. Pega uma folha branca, põe na fonte de luz, que é a fonte de luz que está iluminando aquela cena. Você consegue tirar isso ou colocar ali o... Cara, eu aconselho assim, o que acontece? Só aumenta um pouco, mas aí tá baixando. Vai aumentando. Meu nome é Flávio, sou de Estiva. Maria Valdez de Oliveira Cunha, de Água Fria, na Bahia. Eu sou de Aparecida, sertão da Paraíba. Cícero Josinaldo, sou de São Sebastião do Museiro, na Paraíba. Pode ir. Vivo jogado no mundo. Só Deus é quem é por mim, mas ainda mesmo assim, ainda tenho esperança. E conservo na lembrança a minha terra natal, de tudo que eu deixei lá, parece que eu estou vendo. Os meus amigos dizendo, Zé Levina, vem cá. Foi muito, muito bom. Que pena que foi só uma semana. Acho que você tem saudade quando eu voltar para minha cidade. A gente chega aqui e a gente não tem muita ideia de como é que vai ser. Preparação, tal, produção, o que, que a gente gasta, o que, que a gente precisa fazer. Tenho um filme na cabeça há bastante tempo, há cerca de 5 anos, mas eu não sabia como transformar isso numa linguagem cinematográfica. Isso foi um presente dos deuses, né? Mas com certeza isso vai deixar assim um gosto de quero mais, que cada um vai ter que se virar com ele lá na sua realidade, na sua cidade. Eu dou aula de arte e acho que muita coisa que eu aprendi aqui eu vou poder estar repassando para os meus alunos. Para mim foi um prazer enorme, assim, fiz amizades que vão ficar, os contatos vão ficar, quero ver o filme de todo mundo. Eu acho que a experiência foi válida e foi maravilhosa. Eu saio daqui com muita vontade de aprender cada vez mais e de colocar em prática tudo aquilo que nós vimos durante toda essa semana aqui. Agora é chegar lá, juntar um atum e começar. Eu me lembro que quando a gente falou pela primeira vez nesse projeto Revelando os Brasis, as pessoas acharam que haveria uma dificuldade enorme e viram também como um projeto como esse poderia atender aos princípios mais queridos da atual gestão do Ministério da Cultura, que é descentralizar os recursos e as ações do governo, estimular a criação, também convencer as pessoas que a cultura audiovisual é uma cultura que deve e pode estar ao alcance de qualquer pessoa, que não é uma tecnologia reservada. Como um lucro adicional, talvez a gente possa encontrar novos talentos também para a grande arte do audiovisual que nós vamos ver durante o século XXI. Transportei muito algodão para Mirandiba. Transportei algodão para Carnaubeira. Quer vender o bode? Não, vou levá-lo. Você nem imagina como esse bode é querido por nossa comunidade católica. É, mas não posso fazer nada. Ganhei e vou levá-lo. Minha mãe detalhes tão pequenos de nós dois são coisas muito grandes pra esquecer. As três garotas de Copacabana. Espanha, repetir. Eu nasci no Olho d'Água, me criei bem aqui no Laranjinho do K2. Minha brincadeira era dar em bola, jogar rasteira, jogar cacete, pescar, caçar, tudo isso eu fiz. Senhores, tomo Deus por testemunha de que meu procedimento
é o indicado pela minha consciência de patriota. Eu não sou um traidor, mas um homem que ama a sua terra e a sua gente.